E aí, galerinha do meu canal, eu sou a Gabriela Saraivá e hoje estou aqui com meu roupãozinho, que vocês já viram bastante, meu roupão quentinho, tô aqui na mansão, por sinal, e eu quero fazer um vídeo pra vocês mostrando uns looks incríveis, uns looks que eu gosto muito e que eu acho que eu vou usar bastante também, vocês vão me ver bastante usando eles. E aí, vocês estão preparados? Os looks são da Fashion Nova. Ó, um spoiler rápido aqui dos meus looks. Ai, gente do céu, para. Para, meu Deus. Cada coisa linda. Eu amo essa marca, amo. É, basicamente, o meu guarda-roupa inteiro é de Fashion Nova, porque eles têm de tudo. Tem sapato, tem roupa, tem acessório, tem bolsa. Então, e ainda o preço é bom, entendeu? Então eu vou mostrar pra vocês. Bora pro primeiro look. O primeiro look, meu amor. Olha isso aqui. Eu achei que ficou super bonito no meu corpo. É, esse aqui é um corset, tá vendo, ó? Como que ele é lindo. Preto, que tem uns detalhes aqui, ó, umas linhas, tá vendo? E o tecido dele é bem legal, é aqueles tecidos gostosinhos, assim, de tocar. Essa calça ficou babadeira, ficou super boa em mim, eu não precisei colocar cinto nem nada. Ela é linda, tem esses detalhes aqui, ó, tá vendo? No joelho, que deixa bem bonito. Eu amo detalhes, né? Então os detalhes são coisas que chamam minha atenção na hora de escolher uma roupa. E, se vocês forem ver, duas peças-chave. Uma cropped preta, bem bonita, que dá com tudo. E uma calça jeans, que também vai com tudo em várias ocasiões também. Um close. Bora pro próximo look. Olha esse look, que romântico, gente. Lindo, olha aqui as costas dele. Como que é bonito. Super fofo, né? Pra um dia que você quer ficar mais, tipo... fofa, camponesa, brincadeira. Mas eu achei super bonito, gostei desse detalhe aqui, ó. Lindo. Esse aqui do ombro. Olha que fofo, são rosas. Tá vendo? Coisa mais linda, gente. Sério, é muito leve, dá vontade de ficar rodando. Eu me imagino assim, imagina uma floresta e aí você lá, assim, bem livre, com os pés descalços. Amei, vocês gostaram? Eu super adorei. Eu não costumo usar muito vestido, mas esse é um vestido que eu super usaria e me sentiria muito confortável. Por isso que eu escolhi ele. É, pra ter algumas coisas diferentes também no guarda-roupa, dependendo da ocasião. Eu sou bem assim, penso em tudo, né? Antes de escolher a roupa. Amei. Olha aqui, meu amor. Fala sério. Olha esse rosa. Coisa linda. Um shortinho. Super confortável, gente. Dá pra você fazer o que você quiser. E esse aqui lindo também, com detalhe. Achei muito bonito. Aí aqui você pode ou deixar tudo fechado do jeito que tá, ou abrir mais um pouquinho. Assim. Tá vendo? Eu adorei esse look, de verdade, eu gostei muito. Se você acha que tá um dia muito calor, tipo Rio de Janeiro, é muito calor, né? Normalmente. Você pode colocar com um top, com uma cropped, mas eu peguei o conjuntinho que eu achei super fofo e eu gosto bastante de conjuntinho também. Amei. E também tem o gorro. Eu adoro gorro. Também, se acontece alguma coisa, você precisa colocar um gorro. Tá um dia maravilhoso. Começa a chover, pronto. Botei o gorro, tá mara. E aí, look aprovado? Por enquanto, qual que é o preferido de vocês? Eu realmente não sei, porque são três looks totalmente diferentes. Um mais romântico, aquele do corset, que é mais tipo Gationix. Esse aqui, que é mais esportivo. E o próximo? Próximo, tá que tá. Olha aí. Fala sério. Eu tô me sentindo muito bonita nesse look. Sério, eu amei. Olha isso, né, gente? Lindo demais. Essa cor aqui é muito bonita, né, gente? Essa cropped aqui, olha. Lindo demais, sério. Amei. Não sei nem o que dizer sobre esse look. Eu adoro essa cor dourado. Me lembra... riqueza, sabe? Uma coisa mais chique. Gostei muito. Espero ter uma ocasião bem maneira, assim, pra eu poder usar essa roupa. É, mas nem se for pra tirar uma foto bem bonita, né? Falando, gente, olha como eu estou bonita aqui na minha casa. Esse é o mood que a gente tá ultimamente. Mas, sério, é muito legal você colocar um look que você se sinta bem, que fique bom em você, que não te machuque e que ainda seja lindo, que você... A pessoa, se ela te olhar com uma roupa dessa, ela vai falar assim, meu Deus do céu. Seja essa pessoa, se olha no espelho e fale, meu Deus do céu, amei muito. Fashion Nova arrasando nos looks, como sempre. E agora eu vou colocar um
que eu já tô olhando ali. Ele é muito bonito também. Vamos? Essa cropped aqui é uma das minhas favoritas, eu amei. Eu achei que tem umas cores bem bonitas, ela é muito confortável. E ela fica bem grudadinha no corpo, tá vendo? Você pode usar como você quiser, se você quiser deixar algum botão aberto, você deixa. Mas eu achei que assim ficou muito bonito mesmo. Esse short também ficou bem certinho em mim, tá vendo? Eu achei lindo, lindo mesmo. E é difícil eu achar um short que fique bom, realmente bom. E eu adorei, ó, ficou direitinho na minha cintura, o tamanho tá ótimo. Essa bota também, que não podia faltar, que é uma das minhas botas favoritas. Eu amo essa bota, juro. E o look completo, eu comentei o look, vocês gostaram? Será que ficou bonito? Que eu amei. Vou dar uma voltinha. Adorei. Eu adoro montar look, sério. Por isso que, tipo assim, quando você for escolher alguma coisa, você tem que escolher algo que dê com várias coisas. Tipo, esse short, ele dá com várias croppeds diferentes, camisetas. E dependendo da cropped que eu coloco, parece que eu nem tô com o mesmo short que eu usei nesse look aqui. Se é que vocês me entendem. Mas eu amei. Próximo look. Olha esse look. Lindo, né? Esse conjunto aqui é babadeiro. Sério. Gostei muito, ó. Olha aqui de perto como que ele é. Isso aqui é uma jaqueta que eu coloquei fechada. Mas se você quiser usar com uma cropped de dentro e deixar a jaqueta aberta, você super pode fazer isso. Tem os bolsinhos também. Os detalhes que eu sou encantada. Que aí você pode colocar alguma coisa. Daqui também, se você quiser. A máscara, por exemplo. Vai sair, precisa colocar a máscara. Que é um lugar que eu acho que não vai perder, né? Um shortinho. Super lindo. Olha isso, gente. Como ficou lindo o conjuntinho, os dois juntos. Eu super amei. Essa cor é uma cor diferente, né? Eu não tenho muitas roupas bege. E eu adorei mesmo. Fica um conceito, assim, bem fofo, bem lindo. O que vocês acharam? Eu amei. Eu não sei qual é o meu favorito, então eu vou deixar pra vocês deixarem aí nos comentários. E aí eu vou colocar os números, e aí o número que tiver mais curtido, significa que as pessoas gostaram mais. Deixem um like, se inscrevam no canal, vou deixar o link da marca. Fashion Nova, incrível. É, cada look lindo, confortável. Todo mundo pode usar, tipo, até sua mãe. Todo mundo. Porque tem pra todo mundo mesmo. E é isso. Obrigada por assistirem. Um beijo e até a próxima.